Fica aqui com o papai. Vai passar, eu vou passar. Por quê? Faz junto com o papai. Olha os tios do teu. Então não tem juízo. Mais quatro. Quatro, cinco, seis, sete. E faltou agora um, é sete. Faltou um, é oito. Você contou um dedo a menos. Qual que deve passar? Quatro, mais quatro. Dois. Ah, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ah! Poxa, mano.